Eu acompanho, rapaziada. Bora! Parreira, se você não é inscrito, seja muito bem-vindo e vamos junto. Galera, hoje o rolê está absurdo, não pula esse vídeo, vai acompanhando porque hoje é Ferrari, Lamborghini, Porsche, McLaren, McLaren Senna, Aventador, SVJ, os carros mais exclusivos que vocês já viram ou vocês não viram ainda aqui no Brasil. Vocês estão entendendo, vai bugar o rolê de hoje, então acompanha que vai estar da hora. E quem tá comigo hoje, o Nequinha, mano, você nunca veio no Motor Grid, não, né? Mano. Você vai ver como que vai ser o rolê hoje, né? O bagulho é muito louco, velho. Vai acompanhando, galera. E hoje a média das 5 pessoas que eu tanto falo no Instagram aumentou um pouquinho, né? É. Além de ter muito network legal, galera, tem muito, muito, muito carro louco mesmo. Então, vem acompanhando que já vou juntando mais pra vocês nesse rolê. Começar a mostrar todas as naves que tem aqui, inclusive, não pula, porque daqui a pouco eu vou chegar lá na McLaren Senna, mas antes da Senna tem muita McLaren, muita Ferrari, e tipo assim, não é as Ferraris normais, não é Lamborghini normal, é tudo tipo das top do top de linha, que é carro tipo de 6, 7 milhões, então acompanhe, que a gente vai andar e vamos ver esse grupo seleto aí, porque galera, eu vou te falar, né, PIB do Brasil, né, que tá aqui, né? Tá, hein? Em falar em grupo seleto, né, galera, eu tô te convidando pra participar do meu grupo seleto daqui do WhatsApp, tá no primeiro link da descrição, entra lá no meu grupo, pra saber um pouco mais da minha profissão. É um grupo exclusivo meu e lá é onde eu conto um pouco mais da minha profissão, que é o que permite ter o lifestyle que eu tenho hoje. Então entra lá, bora andar, vamos mostrar os carros, tá tudo acelerando já, porque é barulho de Aventador. Aí galera, tem aqui uma Galhardo já igual a minha, só que essa aqui é fechada. Olha lá, ó. SVJ, animal. Essa aqui é uma 992, que ela é a Classic. Modelo diferente, muito bonito também das carreiras. 458, vocês vão ver que 458, 488 aqui tem um monte. 488 pista. Olha que muito louco isso aqui. Vou mostrar umas raridades pra vocês aqui que vocês não tem nem noção. E aí, né, que tá perdido aí, porque é absurdo, né? Galera, só pra vocês terem uma noção, olha o tamanho desse evento, olha o tamanho, o tanto de carro que tem aqui. Tipo, tem muito carro e muito carro, muito louco. F8 aqui, umas raridades absurdas aqui, ó. Olha isso aqui é raridade, ó. Isso aqui não é de fibra não, isso aqui é de verdade, viu? Não é réplica não, absurdo. Só que vou te falar, galera, essa aqui, por ser bem mais antiga que a minha, mesmo assim custa muito mais dinheiro. Essa aqui, ó, serviria pra mim, eu trabalho com mercado financeiro, né? Essa aqui é do Lobo do Wall Street, mano, só faltou ser branca. Aí eu saio cambaleando daqui, ó. Aqui, ó, 720S, linda a cor, azulzona. Isso aqui é sonho pra mim também, sou apaixonado. Eu sempre fui muito apaixonado na 458, mas hoje em dia parece que eu tô meio que trocando esse sonho, sabe? Hoje eu não, talvez eu não iria pra uma 458 e iria pra uma McLaren, porque eu tô com outros olhos pras McLaren, meu. O carro abre a porta pra cima, o conjunto é muito louco, o carro é lindo, maravilhoso. Não tem o que falar, né? É um carro assim que buga tudo. E esses bancos? Não, não é, banco de carbono, né? E tudo desse jeito assim, ó. Fininho. Fininho, mas animal, velho. Animal. Eu acho que tem o quê aqui? Uns 500 carros pra mais? Pra mais, hein, mano? É, né? E não é 500 carros normalzinho, né? É 500 carros, tipo... Você chuta quanto aí de saldo, de valor de carro? Ah, aqui? Posso falar, mano? Coloca 1 bilhão de reais. Será fácil aqui, viu? Um bilhão, acho que vem aqui. É muito carro, galera. E é tipo, vocês vão entender o que eu tô falando. Acompanha comigo o vídeo aqui, ó. Artura, acabou de ser lançada. Ó, eu não sei que lado mostrar pra vocês, galera. Porque aqui, ó, desse lado tem todos esses carros aqui, mas desse aqui também tem, tipo, só os exclusivos também. Ó, a gente tava falando de carro caro. Tem uma Senna ali, mano. Quanto custa a Senna? Acho que é 20 milhões. Só ela. Ó lá, F8 aqui.
458, 488. Você acha que tem Ferrari aqui ou não? Ó, tudo aqui de Ferrari aqui, ó. Tudo de Ferrari. Eu tô andando meio rápido, galera, porque senão o vídeo vai dar 2 horas aqui. Olha a cena ali, ó. McLaren Senna. Que carro louco. Você vê que esse carro aqui, ó, tem um vidrinho. Isso é uma coisa que, tipo, é extremamente raro de você ver rodando na rua. Ó, aqui, ó. Tudo em fibra de carbono ali, ali por dentro ali, ó. Não sei se dá pra ver. Não, e o escape desse carro. Olha isso aqui, ó. Secret Weapon fizeram. Fizeram um trampo absurdo aqui, absurdo. Olha lá, tem até o embleminha ali, ó. McLaren 765 LT. Isso aqui é muito animal. Mano, ronco do V12 não tem como, né? Ó essa 720S aqui, ó. Isso aqui é muito raro também, muito raro. Urus tem um monte também. Então, um carro difícil de ver na rua, mas tem um monte. Ali, ó, também eu vou falar pra vocês que eu fico bobo nesse lugar, porque é carros extremamente exclusivos. Ó, um do lado do outro aqui, ó. Estamos falando de uma SF90 e uma 765 LT Spider. Parou. Só esses dois carros aqui, ó. Aqui eu vou te falar que custam uns 6 também, 6 milhões. Ali custa 6, 5 e pouco, 6 também. Ó, tem do lado aqui uma outra 765, só que isso aqui é fechada. Ela não é a conversível, né? Ó, vou mostrar a cor dessa 765 LT pra vocês. Animal. Pra quem não sabe, galera, esse evento aqui chama Motor Grid. É o evento do Motor Grid. A edição 31 já, eu venho no Motor Grid faz muito tempo. Eu acho que eu comecei a ir no evento, eu tava no sétimo, no sexto ou sétimo. Então, bem no começo. Não é sempre, não é todo mês que tem, mas quando tem, os membros recebem o e-mail e a gente acaba vindo fazer esse encontro aqui, que eu acho que é um dos maiores encontros da América Latina. Eu acho que é o maior da América Latina, mano. Não tem nada parecido, mano. Nem na gringa, né? Tipo, na gringa tem. Em Miami tem essas coisas, mas Brasil e redondezas aqui, vou te falar que não tem não. Galera, vocês não tem noção, tem muita coisa. Vamos continuar andando que eu vou mostrar pra vocês. Ó como é colorido ali atrás, ó. Ó, aqui ó, tem uma GT3 RS, GT3 normal. A nossa, né? A minha tá aí, gosto muito por sinal. E não parece envelope, hein? Você vê no sol, galera, que brilha meu carro. Ó, é muito da hora esse envelopamento. Parabéns pra Altac, tá? GT2 RS, a azulzona é muito bonita. Ó, segue o canal do Brabo aí, porque eu assisto seus vídeos, viu? Ah, é? Ô, você é, você é um cara que sabe de tudo, mano. Até o nome da roda do carro. Tô aprendendo. Não, legal, viu? Fala seu canal. A prata ficou bonita, né? Fala seu canal aí pra galera. É só procurar meu nome, Lucas Querubini. Procura lá no YouTube, Instagram, muita gente. Só agradecer demais a força. É nóis, tamo junto, mano. Parabéns pelo conteúdo, viu? Valeu, obrigado. Da hora demais. Ó, outra Urus ali, galera. Tem mais Ferrari lá pra trás. As Turbo S, aqui, ó. Os 992 Turbo S. Olha a cor disso aqui. É muito carro, cara. Muito carro. Eu fico perdido aqui, galera, porque é muito carro. Rapaziada, vamos sair agora pra dar um rolezinho na estrada, né? Mas é mais um passeio mesmo. Ninguém acelera, ninguém aposta rápido, nem nada. É literalmente pra escutar o ronco dos carros e dar um rolezão. Vambora, tá pontando aberta hoje. Agora tem um calor, né? Agora fez um calorzinho. E olha as naves, galera, que tem aqui, ó. Absurdo, ó. 488, 488 Visual Vlog aqui. A Porsche 992 GTR. Aqui, ó. Do Juninho, McLaren 570S. Maravilhosas. Vambora, então. Tem muito carro acelerando ali, ó. Que tem aqui, ó. SVJ, Huracan. Pra mim é a Huracan mais bonita do Brasil. E é isso, vambora. Ferrari 488 e eu falando animal a 488.
anda muito, é maravilhoso. Estávamos dentro do limite de velocidade, mas já deu para escutar o ronco da 488, que é absurdo. Um rolê muito louco. Então, vamos almoçar agora, né, Gineco? Tá com fome, mano? Vazedo já de fome. Vazedo. Vocês viram o vídeo aí, galera? Muito carro, tipo, num lugar só, muito carro absurdo. Tipo, tem carros que não, a gente não tá acostumado nem ver na rua, velho. Sim. Não tem como. Por exemplo, a gente encontrou uma Senna hoje. Você é louco? Quem que acha uma McLaren Senna do nada, assim, andando na rua? E esse é um carro que não dá pra ficar andando. Mesmo que seja, tipo, pra usar, é aquele carro que se eu tivesse, sei lá, ia deixar lá na... Na sala de casa. Lá, ia deixar na sala de casa, mano. De verdade, porque não tem como andar com um carro desse. Várias McLarens, várias Lamborghini, várias Ferraris. É o que eu falei no começo do vídeo. São Ferraris normais, né? São Ferraris Lamborghini absurdo, mano. Carro muito exclusivo, rolezão muito louco. Parabenizar, de verdade, o evento do Motor Grid, mano. Porque o evento do Motor Grid, tipo assim, absurdo. Um evento desse aqui no Brasil não perde nada pros da gringa, de verdade. A única diferença dos da gringa, quem quiser assistir os vídeos da gringa de rolê assim, inclusive até o canal do Ian Mendes, ele mostra muito o rolê de carro assim. A única diferença é que os caras mexem lá, tipo, coloca rodão, baixa, sei lá, tipo, pega uma Huracan, deixa biturbo. Aqui no Brasil já é um pouco diferente. São os mesmos carros da gringa, porém os carros, tipo, mais originais, vamos dizer. A galera não mexe muito. E eu espero mesmo, de verdade, que você tenha deixado o like nesse vídeo, que você tenha gostado desse conteúdo, porque é um conteúdo que são poucas pessoas no Brasil que proporcionam um conteúdo desse. Então, no mínimo que eu peço pra vocês é deixar o like aí. E se você gostou do vídeo, compartilha com um amigo, fala, meu, assiste aí que vale a pena. Fechou? Tamo junto, galera. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, é isso que eu te falei. Compartilha, deixa o like. Não esquece de entrar no meu grupo do WhatsApp, tá bom? Meu grupo VIP, entra lá. Você não vai se arrepender. Então é isso. É nóis. Abraço. Valeu. Falou!